Bom, então acho que nós podemos começar. Agradecer muitíssimo a todas e a todos pela presença. Sala cheia, salão cheio. Bom vê-los aqui. Hoje a gente tem a presença de um grande amigo, de um grande parceiro, que foi e é e tem sido muito importante para a configuração do nosso departamento, especialmente do nosso programa de pós-graduação em História. Aliás, amanhã, né, hoje aqui às 19 horas, e amanhã também temos, às 10 horas da manhã, uma outra palestra com outro tema, né, bem diferente. Amanhã a gente vai falar sobre a noção alemã de Bildung, lá em Ouro Preto, né, na escola de Minas, que fica no, na Praça Tiradentes, né. Então, agradecer muitíssimo ao CEP. CEP é um nome que a gente trata ele, né, carinhosamente. Quer dizer Zé. Exatamente, quer dizer Zé, no alemão do sul. Bom, Hans Ulrich Gumbrecht é um amigo nosso, um parceiro do nosso programa, já vem aqui, já frequenta o Brasil desde 77. E ele vem todos os anos ao Brasil, todos os anos, desde 77. Se eu não me engano, ele só não veio num ano, que foi o ano da pandemia. Nos dois anos. Mas mesmo assim, obviamente, fez as atividades online, né? Então, depois desses dois anos de pandemia, o CEP está voltando. Aqui é o FOP, também já vem ao FOP com frequência. Ele vem aos programas de pós-graduação em História, em Filosofia, em Letras, Educação Física, enfim. É um parceiro. Eu já fiz outras vezes apresentações mais formais, não quero fazê-la agora. A ideia de hoje é de nós acolhermos o CEP com muito carinho. Até porque apresentações mais formais do CEP exigem de nós muitíssimo tempo, né? Só título de honoris causa, ele tem mais de 10, né? Livros, dezenas e dezenas de livros, inclusive traduzidos para o português, né? Muitíssimos, e agora vai sair publicado, se não me engano, mais 3, né? O livro dele sobre Diderot, que é lindíssimo, sobre torcida de futebol, do Crowd, né? Também um livro de perfis que ele escreveu sobre... Torcidas não, só de futebol. Torcidas? Torcidas. Sobre torcidas em geral. O perfis, né? Que são perfis que ele construiu de pensadores contemporâneos com os quais ele teve contato. Enfim, acabou de ser traduzido um livro dele antigo, mas que não tinha tradução para o português, que é The Power of Philology, o poder da filologia, alguma coisa dessa ordem, e tantos outros, né? Eu precisaria realmente de muito mais tempo, e eu acho que o mais importante agora é a gente ouvir, né, o CEP. O CEP, ele lecionou desde 89, desde 1989, na Universidade de Stanford, na Califórnia. Ele se aposentou recentemente, né, lecionando no Departamento de Literatura Comparada. Se aposentou recentemente, em 2018. Enfim, é com muito prazer que nós recebemos esse nosso amigo querido, e especialmente para mim, é uma oportunidade muito, muito bacana de tê-lo aqui, porque o CEP é muitíssimo importante para as coisas que eu penso, para as coisas que eu faço. Quem é meu aluno já foi, sabe disso, né? Então, o CEP é... Hoje, a gente recebe aqui um grande amigo. Então, por favor, fica à vontade. Muito agradecido. Vou fazer uma inversão. Eu queria agradecer primeiro a Célio, a Tamara, vou fazer logo. Mas devo confessar que fico completamente surpreso, né? A minha idade quase com risco de ataque de coração. Porque quando cheguei, 15 minutos
você traz de via sala, acho que vai ser horrível, né? Que uma falar com uma sala completamente vazia, que vocês todos estão presentes aqui, agradeço muito. Também acho que sem falar brincadeira, um avanço de confiança, de pensar que eu vou ter alguma coisa interessante para vocês, que dizia, vou fazer o meu melhor realmente de justificar isto. Não posso prometer, mas não faço falo com muita emoção, não teria esperado isso, maravilhoso, muito obrigado, né? Eu sei que vocês têm alternativas para fazer outras coisas, sobretudo a sua idade, e dada a maioria das pessoas aqui, um dia, uma terça, uma noite, muito agradecido. Mas Marcelo e Tamara, gostaria de agradecer também a vossa iniciativa, a nossa velha, dada a sua jovem idade, amizade, mas também a iniciativa de trazer o FOP, a Mariana. São coisas, como se fala em inglês, I don't take for granted. Né? Vocês têm feito isso muitas vezes, mas cada vez de novo, e cada vez fico com emoção e agradeço muito. Agora, como já falou o Marcelo, eu não sei exatamente quantas vezes já tinham falado no departamento, no programa de história do FOP e outros programas, mas eu acho que para a maioria de vocês é a primeira vez que me estão ouvindo. Então, é um problema porque o tema que vou falar disto um momento, pressupõe certas coisas que já tenham publicado, que já tenham falado antes. E para alguns de vocês, é uma repetição. Não tudo, espero que não, mas uma repetição. E peço desculpas, mas inevitável, né? Porque se não estou repetindo isso, vou excluindo muitos de vocês, os mais jovens aqui na sala. Peço desculpas, mas inevitável. A intenção básica de hoje é a seguinte: é se perguntar o que fazer com o passado. E quando eu estou dizendo o que fazer com o passado, eu faço uma distinção entre passado e história. Porque quando a gente fala história H maiúscula, já sempre fala de uma maneira, de um padrão específico de se ocupar do passado. Então, a minha ideia seria o que fazer com o passado num tempo, como o nosso tempo, o tempo presente, onde o padrão dominante que formava, que informava, que permeava a disciplina da história, já não é o padrão dominante de pensar no tempo, de atuar no tempo na vida cotidiana. Fica claro isso, né? Quando falo de tempos post-históricos, uma coisa complicada, mas estou pressupondo, e vou falar disso, que na nossa vida cotidiana a gente já não está pensando historicamente. Os departamentos de história sim, mas se isso deveria ter um impacto sobre o trabalho nos departamentos de história. Fica claro isso, né? Se a maneira de conceber o tempo, mais por uma prática diária que no pensamento acadêmico fora da universidade, se isto mudou profundamente, e a isso me refiro com o título Tempos Pós-Históricos, se isso deve ter um impacto, a maneira de fazer, de praticar história na universidade. Fica claro isso, essa é a pergunta, né? Que fazer as disciplinas, nas aulas, nos departamentos de história, num tempo quando o padrão que formou a disciplina acadêmica história já não o padrão dominante fora da universidade. Fica claro isso, porque neste momento já vejo como a linguagem de corporal das caras suas que fica mais ou menos claro, né? Esta é a pergunta básica. Agora, esta é uma pergunta que normalmente, estranhamente, e acho que a gente concorda, uma pergunta que se discute muito pouco nos departamentos de história. Uma coisa que acho mais ou menos estranho, mas isso também produz um efeito um pouco ingênuo quando eu falo disso, né? Produz um efeito, como não se discute isso nos departamentos de história, de ingenuidade. Quer dizer que em inglês americano se fala to work in uncharted territory. Seria
trabalhar num território que não está mapeado. Né? E isso tem um efeito de ingenuidade. Como já estou aposentado, eu não tenho nada que perder, aceito aquele efeito de ingenuidade. Né? Tanto faz para mim. Talvez não para vocês, mas peço desculpas disso. Também vou dizer que o que vou dizendo não é resumo, mas está baseado num ensaio recentemente publicado numa revista que o Marcelo coedita. Não é o mesmo texto, acho que vocês vão ver que conhece aquele texto, mas eu estou baseando nisso, quero ser sinceramente. Né? Infelizmente, não sou capaz de me reinventar cada 2 meses radicalmente. Então, tem que ver com aquele ensaio. A pergunta foi a pergunta daquele ensaio, mas não a mesma coisa. Agora, já vou começar. Porque normalmente as pessoas me dizem que eu nasci na Alemanha, me fez cidadão americano no ano 2000, porque não gosto da Alemanha. Mas muitas vezes meus colegas dizem uma coisa, que você continua sendo muito alemão, que você é o prefácio mais entendido que a matéria da palestra. Mas na minha normalidade foi um prefácio bem breve hoje. Né? Já começo. E começo com um ensaio quase legendário de um colega meu da Universidade de Stanford. E muitos de vocês conhecem aquele ensaio, ensaio de Francis Fukuyama, um politólogo em Stanford, que tem um nome japonês, a família tem origem japonesa, mas ele não fala japonês, é completamente americano. Fukuyama, Francis Fukuyama, The End of History. Para aqueles que não conhecem, têm ouvido falar de aquele ensaio, eu vou brevemente dizer qual é o conteúdo. Ele está dizendo o seguinte, naquele ensaio, um ensaio que, interessantemente, publicado em 1989, no ano do colapso da União Soviética, do Bloco Soviético. Ele fala, se a gente compreende a história, e esse foi o padrão tradicional, como um processo de transformação sempre orientado a um objetivo, a uma fase final, e se no caso da cultura ocidental, esta fase final era realmente, para falar ingenuamente, uma democracia parlamentária, com o colapso da alternativa, um socialismo estadual, o objetivo já está atingido. Né? E neste sentido, a história acabou. Fica muito claro, está pressupondo o que era o padrão da visão histórica do mundo. E, nesse sentido, eu acho que faz sentido, porque logo as coisas se complicaram, mas eu acho uma hipótese não tão sensacional. A coisa sensacional foi o título, The End of History, o fim da história. E isso produz uma briga, uma primeira briga pouco interessante para hoje na noite, entre pessoas que diziam não, o objetivo da história no sentido de Hegel, etc, etc, não era realmente a democracia parlamentária. Qualquer coisa que seja a democracia parlamentária era outra coisa, o socialismo, tal e qual. Aquela briga indefinida, né? Não é muito interessante. E a outra reação ao Francis Fukuyama foi um erro filosófico. Era atuar como se o Fukuyama teria dito, o mundo já não vai mudar. Agora, o mundo está garantizado, vai continuar a mudar, porque filosoficamente falando, a impressão que o mundo está mudando sempre, não depende do mundo, mas depende da estrutura da consciência humana. Segundo aquele filósofo, que estou seguro que já tenho ouvido falar os meus colegas, sobretudo Marcelo Husserl, fundador da fenomenologia, a estrutura da consciência humana, inevitavelmente, é que o presente, cada presente, um momento, uma fração de segundo, sempre está rodeado de uma antecipação de uma fração de segundo e de uma lembrança de uma fração de segundo. De outra forma, vocês não conseguiriam entender a minha fala, por exemplo, né? Mas se isso existe fora da consciência humana, em realidade, rigorosamente falando, filosoficamente falando, não sabemos.
Só como a estrutura da consciência humana é tal, a gente sempre vai ter a impressão que as coisas estão mudando. Nesse sentido, dizia Fukuyama, queria dizer as coisas já não vão mudar. Ele nunca queria dizer, e é um erro assumir que ele podia. Isso não. Então, a minha compreensão daquele motivo de fim de história é diferente. É diferente também do Fukuyama, a gente tem uma amizade, acho um cara super inteligente, muito bom politólogo, que hoje em dia já não trabalha sobre fim de história. Eu estou pressupondo uma interpretação diferente daquele motivo de fim de história. Se história é o nome de um padrão que forma o passado, o padrão que se energia ao redor de 1800, sobretudo na Alemanha, mas não exclusivamente da Alemanha. E se este padrão tem formado realmente a disciplina universitária, departamentos universitários, que a gente chama de história, e se ao mesmo tempo, hoje em dia, como já falei, na vida cotidiana, vou falar disto, este padrão já não domina. Este seria o fim da história. E a questão, então, se a disciplina da história, o departamento, os departamentos de história, acadêmicos, deveriam reagir a isso. Essa pergunta realmente para hoje. Fica claro qual é a pergunta. Então, eu vou tentar desenvolver uma primeira resposta a isto, com toda ingenuidade, porque se discute muito pouco. E a palestra vai ter quatro partes. Na primeira parte, de novo, peço desculpas de aqueles que conhecem coisas antigas que tenho feito. Vou falar da emergência histórica, a formação histórica de esse padrão histórico, da visão histórica do mundo. Mas também, isto mais novo, vou repetir a minha hipótese, que desde o final do século XX, e ao menos no mundo chamado ocidental, na vida cotidiana, esse padrão já funciona muito pouco, né? Que ficou substituído de um padrão que eu chamo de presente amplo. Isso vai ser a primeira parte. Na segunda parte, vou falar brevemente de reações a essa substituição. Não necessariamente reações intelectuais, mas, por exemplo, acho que o conceito que talvez muitos de vocês já conhecem, antropoceno. O antropoceno se é uma reação a isto, não sempre consciente, mas uma reação a isto. Também acho que uma coisa que eu chamo universo de contingência e uma reação a isto. Então, se a gente, isso seria a terceira parte, quer tomar em conta essa mudança fora os departamentos de história, na vida cotidiana, a gente claramente precisa de conceitos novos. Conceitos novos, os conceitos que já não são os conceitos conhecidos da visão histórica do mundo. Fica claro isso? E isto vai ser a terceira parte. Eu vou não dar já uma sistematização completa, uma conceitualidade completa, mas eu vou apresentar vários conceitos, por exemplo, incorporação, empatia, espaço existencial e rituais. Vão ser quatro conceitos que exemplarmente vou introduzir para dizer a gente precisaria de conceitos assim para reaccionar bem, de uma forma produtiva, a essa mudança na vida cotidiana. E finalmente vou acabar com isto, vou dar umas imagens, como se falaria em inglês, snapshots, como eu poderia imaginar a prática nos departamentos de história abaixo desta condição. Isso realmente ainda não é um programa, não tem nada completo, né? São pensamentos mais ou menos soltos, como a gente poderia reaccionar a esta mudança, a esta transformação que já teve lugar fora dos departamentos de história. Fica claro isso? Eu sempre faço a mesma piada, mas é verdade que é muito difícil prever para mim quanto tempo vou necessitar, porque isso depende muito das suas caras, das suas reações. Que neste momento vocês estão
pouco sério. Eu não sei muito bem se falo lento demais ou rápido demais. Neste momento vocês têm cá quase uma cara de um público alemão. Mas já com o riso, e uma coisa mais. Se fala com o público alemão, tudo vai ser breve. Porque eu tenho vergonha, não quero que vocês voltem tarde, tudo isso, mas se vocês entram de uma maneira mais brasileira, eu tenho o eco, a impressão que você gosta, eu falo mais estendidamente. Então a escolha, a culpa vai sempre ser de vocês. Bom, mas mais ou menos o ritmo vai bem assim. Tem. Bom. Agora, brevemente, porque tem publicações de livros, talvez as aulas de alguns dos meus colegas, certamente do Marcelo, já conhecem, a emergência da imagem histórica do mundo, como aconteceu, o que é a imagem histórica do mundo, e logo vou falar da substituição, está apresentando. Isto começou, e isto também é a pesquisa de aquele historiador filósofo alemão Reinhard Koselle. Quantos de vocês já ouviram falar do Reinhard Koselle? Ah, muito bem, bom trabalho. Ele acha que uma coisa mudou ao redor da metade do século XVIII. E a coisa que mudou foi o seguinte: num grupo bem pequeno da população em nações culturais europeias, na França, na Inglaterra, sobretudo, e eles se chamaram no século XVIII filósofos. Mas filósofo realmente era o equivalente, sinônimo com intelectual. De repente, eles começavam a se auto-observar habitualmente no processo da observação do mundo. Era inevitável, não era um problema, aconteceu assim. Cada vez que eles faziam uma observação, uma interpretação do mundo, uma pesquisa do mundo, se auto-observavam no processo. Muito difícil de saber por que isso aconteceu, mas estou pressupondo, posso demonstrar, documentar que isso aconteceu. E isso teve duas consequências. A primeira consequência é que perceberam que, ao contrário do padrão estabelecido da primeira modernidade, o padrão de Descartes, penso logo sou, observação do mundo não só uma coisa da espiritualidade, uma coisa do cerebro, uma coisa da consciência, mas o corpo participa. E esse fascínio, interessante, como participa na percepção do mundo, produz o que a gente chama o materialismo do século XVIII. Agora, o materialismo do século XVIII tem muito pouco que ver com o materialismo de Marx. Não quero dizer que o materialismo de Marx seja chato, de jeito nenhum, só que não é a mesma coisa. Né? O materialismo do século XVIII é quanto o corpo participa, como o corpo participa na experiência do mundo. A segunda consequência, a consequência que é importante para o tema da minha palestra, a segunda consequência é que aqueles intelectuais, se auto-observando no observatório do mundo, percebem que a experiência que estão fazendo depende do seu ponto de vista. No segundo ponto de vista, vão fazer outra experiência. E como rapidamente estão conta que basicamente sempre existe uma infinidade de perspectivas. Então, para cada experiência, para cada objeto de experiência, para cada objeto intencional, também tem uma infinidade de experiências, uma infinidade de representações. E isso resulta uma grande frustração. Eu poderia citar infinitamente intelectuais do século dizendo que horror. A gente, como a gente vai poder viver num mundo que para cada coisa tem um milhão de representações? Retrospectivamente, não foi um programa, a gente pode dizer que o que Michel Foucault, por exemplo, o Koselle também chama historização do mundo, era a solução, não era um programa de solução, era uma solução prática. Historização do mundo é uma tendência ao redor de 1800 de responder narrativamente, não necessariamente com história no sentido de departamento de história, como na narrativa, há perguntas que pedem uma definição. Né? Por exemplo, o jovem Hegel, nos primeiros anos, o filósofo Hegel,
do século XIX se pergunta que é a consciência humana. Então, ele faz uma resposta no livro publicado em 1806, Fenologia da Consciência, né? E Fenologia da Consciência, que torna esse livro, é basicamente uma narração de como o desenvolvimento de uma mente passa por vários estágios, né? Ou, por exemplo, desde então, se eu me pergunto aqui a França, a definição não é uma resposta não geográfica, mas a história da França. Por que isto é uma solução? Por que este padrão narrativo é a solução do problema do perspectivismo, que tem muitas reações para cada pergunta? Porque, claro, uma narrativa, um padrão narrativo, é capaz de integrar várias versões da mesma coisa. Fica claro isso? Por exemplo, quando o Higgins, basicamente dando uma resposta narrativa à sua questão, que é a mente humana, então ele pode integrar vários estados, várias versões da mente humana. Fica claro isso? Essa é a solução não programada que acontece. E sobre esta solução se baseia o que a gente pode chamar visão histórica do mundo. Visão histórica do mundo, uma visão histórica do mundo que hoje em dia parece bastante normal, bastante quase banal, mas que então, no século, no primeiro século XIX, era novo. E como se pode considerar e descrever esta visão histórica do mundo? Nós temos cinco frases. Em primeiro lugar, ao menos na história ocidental, é a primeira vez que as pessoas contam com o futuro aberto. O futuro é aberto, o futuro é um horizonte aberto para escolher. Você pode criar o futuro. Segundo, o passado, por primeira vez, é um passado que perde a sua autoridade quanto mais longe fica cronologicamente do presente. Quer dizer, para o século, primeiro século XIX, o passado é 18, bem importante, mas o passado da antiguidade latina, romana, grega, perde prestígio. Isso é novo, antes não existia, ao contrário, quanto mais longe, mais autoridade. Isso é novo. Em terceiro lugar, é uma mentalidade que considera, e esta é uma cita do grande poeta francês Baudelaire, o presente, eu estou citando, é um momento imperceptivelmente breve de transição. Antes, não sei se vocês sabem, o presente se assumia que era uma geração, mais ou menos 30 anos. E de repente o presente não tem substância, o presente é aquele momento de transição, isso também é muito novo. Em quarto lugar, na visão histórica do mundo, se está assumindo que o presente é o lugar da consciência humana, da autorreferência humana cartesiana, da mente humana, e que a mente humana no presente vai desenhando, vai escolhendo, vai formando o futuro aberto. E a ideia é que isso acontece num contexto que se poderia caracterizar como campo de contingência. O que quero dizer de campo de contingência? Campo de contingência, contingência quer dizer que você sempre tem várias possibilidades. Como você quer que a Praça Central de Mariana vá ser no futuro? Mas você tem cinco possibilidades, tem várias possibilidades. Isso é contingência, você pode escolher. Mas campo de contingência também quer dizer que existem certas coisas que você não pode escolher, que seja necessidade. Para dar um exemplo, por exemplo, antigamente, quando se pensava sobre gênero diferentemente de hoje, se achava que se você nasceu com genitais masculinos, você era homem. Sempre existiam pessoas desta antiguidade que achavam que, apesar dos seus genitais masculinos e femininos, eram de outro gênero.
infelizmente, com necessidade, você não pode escolher. Então, isso você não pode escolher. Uma vez que tem genitais masculinos e femininos, é homem e mulher. Necessidade. Eu não estou falando de hoje, estou falando de então. E do outro lado, existia o que a gente chamava impossibilidade. A gente sempre podia imaginar, por exemplo, omnisciência, omnipresença, ser todo poderoso. Mas se achava que isto não é uma possibilidade para homens, uma impossibilidade. Você pode imaginar, e classicamente isso era predicados divinos. Homens não podem ser todo poderoso, não podem ser omnipresentes, fica claro. E um quinto lugar, o padrão, a visão histórica do mundo pressupunha que o tempo é o agente necessário de transformação. Não é fenômeno que não vão mudar no tempo. Lentamente, muito devagar, muito rapidamente, mas necessariamente vai cambiar. Fica claro isso? Então, este padrão, interessantemente, que emergiu ao redor de 1800, está completamente estabelecido na cultura ocidental ao redor de 1830, mais ou menos. É interessante porque nem capitalismo, nem socialismo são imagináveis sem um futuro aberto, que é uma coisa nova. Tanto são contrários, mas capitalismo precisa do futuro aberto para crescer. Socialismo precisa de um futuro aberto para realizar uma utopia, para realizar uma visão, né? Muito estranho. Em segundo lugar, esta visão do mundo estabelecida no cotidiano tem a sua grande explicação filosófica. É o Hegel. O Hegel realmente, nesse sentido, é grande filósofo do tempo da historicidade, né? E ele diz que como a gente pode observar regularidades na mudança contínua do mundo, a humanidade também deve ser capaz de pronosticar o que vai ser futuro. São as chamadas leis da história. E, finalmente, isso é importante para o que quero dizer, as disciplinas que hoje em dia falamos das ciências humanas estão todas permeadas, sobretudo a disciplina da história, mas também a disciplina de literatura, né? História de literatura. História e literatura é uma coisa completamente nova, que não existia antes de ao redor de 1800. Né? Os irmãos Grimm, na Alemanha, aqueles irmãos Grimm dos contos, né? Os que escreviam histórias de literatura. Fica claro isso. Né? Essas... Então, brevemente quero mencionar que sempre existiam criticismos deste padrão. Este padrão é super estabelecido durante o século XIX, a primeira metade do século XX, mas sempre existem críticos, né? Só vou mencionar sem explicar, por exemplo, a concepção do passado do Nietzsche é crítica disso. O Nietzsche não acredita no padrão histórico do mundo. Nem estou dizendo que tem razão, mas sempre existem críticas. Ou, por exemplo, na pós-Segunda Guerra Mundial, há um filósofo alemão, americano alemão, Karl Löwe, ex-aluno de Heidegger, que diz que nunca se deve tentar de extrair regularidades, leis do passado, porque sempre que isso acontece, você está condenado de forma uma ideologia, né, uma coisa de ditadura. Se tem razão ou não, outra coisa. Uma crítica interessante, vocês sabem, é aquela que se chama post-histórico. Isso foi sobretudo aquele filósofo francês Jean-François Lyotard, que ele começou a articular nos anos 60, 70, dizendo não, em realidade, o padrão histórico do mundo não é uma solução do problema do perspectivismo, porque você pode narrar uma infinidade de histórias para cada objeto, e então você tem um novo pluralismo, novo perspectivismo. Sempre existiam críticas, mas aquelas críticas, como você percebe, eram sobretudo críticas acadêmicas, né? Contudo, o Nietzsche foi professor de que coisa? Sabe? Uma pessoa que sabe com filologia clássica, sobretudo grego antigo, na Suíça, não na Alemanha.
Era, mas acontece de repente, eu acho, isso novo, não novo na minha obra, mas novo para vocês, o acontece nos últimos, nas últimas décadas do século XX, né? Para mim, recentemente, eu tenho 74 já, e lembro, é que este padrão histórico do mundo que dominava no cotidiano das culturas ocidentais, sem que seja um programa, se vai transformando. Por exemplo, eu acho até hoje o futuro já não é aquele horizonte aberto, mas o nosso futuro cotidiano está ocupado de ameaças que se vão aproximando lentamente do presente. Calentamento global, por exemplo, para só dar um exemplo. Em segundo lugar, eu acho o passado, já num passado que se vai distanciando e que vai perdendo a autoridade, eu acho que graças, não exclusivamente graças à tecnologia eletrônica e à capacidade de memória que tem, o nosso passado é bem agressivo, um passado que sempre vai invadindo o presente. Passado, a gente não tem capacidade, por exemplo, né, para os novos entre vocês, não. O que cada dia do ano, em cada país, é triplemente ocupado de uma memória de tal, dia dedicado à memória de tal coisa, dia dedicado à memória de outra coisa, isso é o que eu quero dizer, como essa invasão do presente, né, com o passado, com o material do passado, não de história, com o material do passado, fica claro isso. Então, entre esse futuro mais ou menos bloqueado das ameaças, de um lado, e este passado cujo material agressivamente está no presente, o presente de repente já não é um presente imperceptivelmente breve, como dizia o Baudelaire no século XIX, mas um presente cada vez mais amplo. Eu quero dizer que hoje em dia a tendência é todo estar no presente. Não há coisa que não está disponível no presente. E assim um presente super complexo, né? Um presente talvez complexo demais. Fica claro isso? É o presente que a gente vive, que não é o presente do Departamento de História, é o presente que a gente vive. E se, em quarto lugar, o presente clássico estava associado com uma autoconsciência do homem como espírito, mas isso era o presente breve. E se o presente mudou, se a gente já está num presente amplo, talvez seja plausível que o corpo, a referência material, hoje em dia é muito mais importante do que costumava de ser antigamente, no padrão histórico. Né? Quantos de vocês fazem exercício físico na manhã? Ninguém? Até eu estou fazendo 19 minutos cada dia, né? Mas também, por exemplo, que existe uma disciplina híbrida que eu não acho que tenha muito futuro, mas neurofilosofia, uma tentativa de reintegrar o corpo, a materialidade na filosofia, né? Quer dizer que é uma autorreferência diferente. E finalmente eu diria que naquele padrão diferente no cotidiano, que eu chamo de presente amplo, aquela ideia de que o tempo seja um agente necessário de transformação já não existe tão dominantemente. Eu acho que hoje em dia a gente se imagina que seria bom manter certas coisas, não mudar certas coisas. Né? Eu não vou falar em política brasileira porque todo mundo disse que é muito deprimente, vai ser uma confusão. Mas há pessoas que diriam que o Lula voltar a ser presidente e fazer a mesma coisa nos seus dois primeiros turnos seria uma coisa boa. E eu suponho realmente que 20 anos atrás as pessoas diriam que isso seria bom, mas impossível. Né? Repetição de repente, não estou criticando. Mas repetição, uma ideia prática hoje em dia, muito mais aceitável. Eu dizia que eu gosto de ter uma vida como meu pai.
Para mim, nascido em 1948, a última coisa que queria fazer na vida como meus pais, que meus dois pais eram cirurgiões bastante ricos, tudo bem, bastante cultos, mas não, eu não queria, sobretudo, não ser médico, era completamente, e menos cirurgião. Uma coisa mudou no cotidiano, não estou falando da disciplina, fica claro isto até hoje. Então, segui? Mais ou menos. E não é chato demais, mas aqui podem dizer que com decotesia devem dizer não, maravilhoso, mas em todo caso, já graças a Deus passa a segunda parte, a primeira era mais estendida de longe, né? E agora já tanto para Marcelo, para Tamara, para aqueles que conhecem um pouco do pensamento, já vai ser menos repetição. Se assumimos que o padrão de funcionalizar o tempo fora dos departamentos de história mudou, que consequências tem isso para os departamentos de história? Em primeiro lugar, diria eu que a pretensão tradicional dos departamentos de história é baseando-se em Hegel, que tinha uma capacidade mais ou menos de prognosticar o futuro, não como prognosticar o tempo, mas dizia provavelmente isso vai acontecer, existe muito pouco. Né? Existe muito pouco porque a gente está convencido, não, todo mundo sabe, o futuro vai ser ruim, aquela ameaça ecológica, etc, etc. Não pensamos nisso. Né? Uma coisa interessante é a guerra da Ucrânia. Ninguém realmente vai ser uma guerra... provavelmente muito estendida, ninguém vai ganhar. E ninguém ousa dizer que a Rússia vai ganhar, a Ucrânia vai ganhar. Muito estranho. Em segundo lugar, se é verdade que aquele padrão, que não é realmente padrão, mas aquela mentalidade do presente amplo reintegra mais ou menos o corpo, talvez a prática dos departamentos de história também deveria reagir. Incorporação, empatia, poderia se fazer, poderia virar uma opção. Só como fazer isto, como trabalhar com incorporação no departamento de história. Como já falei, quando antigamente, sob uma perspectiva hegeliana, a ideia de uma repetição estava excluída, repetição impossível. Hoje em dia, juro que a ideia de uma repetição, como eu falei com o exemplo de Lula voltar, é muito mais aceitável. Também é possível graças à Constituição brasileira, porque tem Constituição americana, você não pode se candidatar de novo. Mas neste caso, é possível. E finalmente, eu acho também. No padrão da mentalidade, da visão histórica do mundo, basicamente o passado mais relevante, como todo, era o passado imediato, né? Como falava, que o passado do último século XX seria mais importante para nós que o passado da antiguidade mesopotâmica. Mas se a gente já não é no padrão histórico do mundo, potencialmente deveríamos dizer que a relevância dos passados muito remotos, muito imediatos, é a mesma. Não é garantizado se a gente não está no padrão histórico do mundo. Fica claro isto, que um passado remoto, com um passado imediato, um passado recente, seja mais importante que um passado remoto. A gente atua assim, mas basicamente pensando, né, isso seriam algumas consequências potenciais. Eu acho que os departamentos de história se ocupam bem pouco disso, não quero criticar, mas isso seria algumas dessas coisas ingênuas. O, né? Que fazer, por exemplo, com a ideia de repetição hoje em dia? O que fazer com aquela recuperação do corpo na autorreferência humana? E gostaria de ilustrar estas reações com três exemplos, só para ilustrar um pouco, é a mesma ideia. A primeira ideia é uma ideia que não tem que ver com o presente amplo, é aquele ensaio super famoso, a última escrita do Walter Benjamin, né? As teses sobre história.
E o que vou dizer, aprendi no Macedo, absolutamente do Macedo. Mas o Benjamin claramente não vivia ainda neste padrão de presente amplo, no sentido de uma ameaça que se aproxima. Só, e isso foi o que aprendi do Macedo, uma vez que existia um contrato, em 1940, entre a União Soviética, comunismo, e a Alemanha nazi, o Benjamin já não teve futuro aberto. Está muito claro. E como não tem futuro aberto, isso explica esse momento, eu acho decisivo no texto da história, quando dá o anjo da história já não vai olhando o futuro, mas vai olhando as vítimas da história, as vítimas do passado. Estou dizendo, isto não é uma reação ao presente amplo, mas uma reação ao futuro fechado, e tem semelhança da reação nossa hoje em dia, né? Futuro, escolher futuro não existe já. E eu, embora Benjamin não usar esse conceito, eu acho que a relação que ele está sugerindo com as vítimas do passado não é tanto uma relação intelectual, interpretativa, mas uma relação de empatia, uma relação de empatia tanto psicológica, tanto psíquica, tanto emocional, como até corporal. Chorando, por exemplo, ele não fala de chorar, mas seria uma reação de empatia. Segundo exemplo, que não tem nada a ver com Benjamin, seria um exemplo contemporâneo, o conceito do antropoceno. Eu me lembro ainda bem, 9 anos atrás, uma aluna por primeira vez no meu office hours usou antropoceno e eu não sabia o que ele queria dizer. Um conceito que hoje em dia é super popular, mas bastante recente. Agora, o antropoceno, acho, é uma ilustração de um presente amplo, um presente super amplo, um presente que se vai estender. Antropoceno, uma referência ao presente. Agora, o presente deste, o primeiro impacto negativo do gênero humano sobre a ecologia do planeta, e se vai estender até o futuro, que o último humano neste planeta vai morrer, que vai ser um planeta sem humanos. Quer dizer, um presente super amplo, mas um presente, fica claro. E hoje é uma ilustração que, de repente, a gente não pensa no presente breve, presente bastante amplo, super amplo, neste caso. Porque quando foi o primeiro impacto negativo do gênero humano sobre a ecologia do planeta? Talvez com os primeiros humanos. E muito tarde, com a industrialização do século XIX. Mas é muito, muito, muito estendido. É um presente de vários séculos, fica claro. Também é um presente que inclui uma autorreferência humana física. Né? Porque aquela morte do último homem, da última mulher sobre o planeta, vai ser uma morte física. Né? E para mim, por exemplo, nesse sentido, tem uma força motivadora bem forte. Né? Eu tenho, neste momento, eu tenho 4 filhos, tenho 3 netos, vou ter 4 netos, porque eu tenho mais netos. Claro, eu não provavelmente vou conhecer meus bisnetos, mas pensar nisso é uma ameaça quase física. Né? Aqueles que você que tem crianças sabem que a identificação com crianças é sempre muito uma identificação também física. Né? Quer dizer que o antropoceno conta como autorreferência humana física. Fica claro isso. Eu vou dar uma última ilustração. No interno deste presente amplo, eu acho aquela situação que tinha descrito como, que escrevi como campo de contingência, se lembra? Apresenta um campo de contingência entre necessidade e impossibilidade. Eu diria, tendencialmente, hoje, tem muito que ver de novo com tecnologia eletrônica, não exclusivamente, aquele lado de necessidade
aqui, aquele lado de impossibilidade, se está descongelando. Para dar um exemplo, a cirurgia transexual hoje em dia é longe de ficar perfeita, mas dá lugar a se imaginar um dia os genitais já não vão ser uma necessidade do sexo, do gênero que você tem. Fica claro isso, seria só um exemplo. Ou, por exemplo, do outro lado, impossibilidade. Olha, durante a pandemia, todo mundo tem vivido que omnipresença é possível. Mas sem a omnipresença da comunicação remota, a gente não teria sobrevivido à pandemia, sobretudo o ensino, a universidade não teria sobrevivido à pandemia. E uma obrigação de um acadêmico, até acadêmico aposentado como eu, de falar muito mal da Wikipedia. Mas, ao contrário, eu diria que a Wikipedia é uma forma de omnisciência. Porque as entradas, os verbetes de Wikipedia, eu acho que muitas vezes são muito boas. Mas até aqueles que não são muito boas, dá a disposição de uma quantidade de saber que não existia no passado. Como a mais alta erudição de 30 anos atrás, se me lembro, é fraca comparada com a Wikipedia, o web. Fica claro, eu quero dizer que a gente está numa situação onde de repente já não é um campo de contingência. Uma pessoa que tem genitais masculinos e sabe que ela é uma mulher pode escolher já de fazer uma cirurgia transexual hoje em dia, né? Se não consegue de tudo, mas uma promessa, fica claro. Então, quero sublinhar que esta transformação do campo de contingência em universo de contingência, todo escolha, é uma vitória, uma conquista de liberdade enorme, fantástica. Mas, gostaria de sublinhar, eu teria interesse em saber se vocês se podem identificar com o que eu vou dizendo. Ao mesmo tempo, muita gente hoje em dia se sente sobrecarregada de tanta liberdade. Eu devo dizer, muitas vezes gostaria não ter a escolha. A escolha de sexualidade e de tudo isso já tenho feito. Isso não é um problema no meu caso, aos 74 anos. Mas tantas coisas, por exemplo, férias, né? Você pode fazer férias tal, poderia Indonésia, poderia Brasil, poderia... Muitas vezes é demais. E eu acho que isso explica uma frase que eu começava a ouvir muitas vezes, desde anos atrás, também entre meus alunos: I want to hold on to something. Há tanta complexidade que a gente tem uma vontade, um impulso e tem alguma coisa de se agarrar. Eu acho esse sentimento de se agarrar uma coisa não só um experimento, uma expressão metafórica, até tem uma coisa corporal. Eu quero uma orientação. E isso explica, de certa forma também, infelizmente, porque políticos que pretendem ser carismáticos hoje em dia têm isso. Eu não posso identificar com Donald Trump, não estou falando do Brasil. Eu não posso identificar, ele me dá uma orientação incondicional. Fica claro isso. Então, sabem em que sentido eu estou dizendo que aqui a conquista de liberdade é enorme? Transformação do campo de contingência, o universo de contingência, também tendencialmente uma coisa complicada, uma coisa que é demais, que produz aquela vontade de se agarrar. Agora, gostaria de ver as caras lá atrás. Eu acho que vou precisar ainda 15 minutos para fechar. Falta terceira, quarta, vão ser mais breves. Tudo bem? Ou estão todos aqui permanecendo por cortesia? Não, realmente. Não, eu fico emocionado. Mas, ok. Terceira parte. Vou falar alguns conceitos brevemente, mais brevemente do que tinha planejado. Mas, por exemplo, nesta situação que estou descrevendo, eu acho que seria bom, e não se faz,
os departamentos de história se perguntar se é possível imaginar uma relação de incorporação ao passado. Não exclusivamente, mas uma possibilidade. Eu vou dar um exemplo da cidade de Berlim, talvez uma pessoa que conheça, não. O conceito não é complicado, mas vou dar um exemplo. Quem já tem estado em Berlim, tipo, entre vocês, na capital da Alemanha? Uma sozinha, só ninguém. Eu estou muito contente porque eu não gosto de Berlim. Mas, mas lá, não. Mas Berlim, que era antigamente, historicamente, a capital do nazismo, né? A capital do antissemitismo, a capital onde se desceu o Holocausto. E esse município de Berlim foi uma coisa maravilhosa, isso se chama Pedras de Tropeçar. Em lugares de Berlim, onde crimes com judeus, não só judeus, também com Sinti Roma, gitanos, etc., etc., aconteceram, de repente você vai passeando uma pedra e você vai tropeçar. E logo há uma placa que diz que aconteceu lá. Isso não é realmente uma incorporação, mas sabe o que eu dizia, que acho interessante, né? Uma relação corporal ao passado. Integra o corpo. Isso não seria uma tarefa para um departamento de show, mas acho interessante, por exemplo. Ou, por exemplo, isso não, nunca tenho. O meu avô materno foi mineiro numa mina de carvão, na região de Dortmund. Quem conhece o time de Dortmund? Eterno segundo. Ah, isso, muito mais que Berlim, porque eu sou torcedor de Dortmund. Dortmund é uma cidade industrial da segunda industrialização. E o meu avô trabalhava lá nas minas, né? E era um trabalho horrível, porque você tinha que extrair carvão num espaço de 40 centímetros. E eu não estou dizendo que uma aula de história deveria fazer isto, mas se imaginar o que seria isto corporalmente, incorporando, talvez só para ter o seu corpo no espaço de 40 centímetros, seria interessante, seria uma relação ao passado diferente. Segundo conceito, não é uma série completa, empatia. Empatia, por exemplo, bem, uma coisa, uma relação empática com as vítimas do passado, não só conceitualizar, que seria isso? Basicamente seria ter os mesmos medos, as mesmas emoções, mas também os mesmos dores físicos deles. Agora, claro, a gente nunca vai saber, nem entre esposos, nem entre namorados, se você tem exatamente o mesmo sentimento de dor que a Tamara, né? O Marcelo, não sei, não é possível. E, embora disto, eu acho que se permitir uma relação empática, não só às vítimas do passado, mas às pessoas do passado, seria importante. Eu não sei muito bem como fazer isto, mas eu quero enfatizar, e às vezes, quando eu estou escrevendo, estou tentando de fazer isto, né? De ter uma relação empática e não só de interpretar, não só de conceitualizar. Um terceiro conceito que eu propor, que me ocupa muito neste momento, e chamo de espaços existenciais. E eu acho que se concentrar nos espaços existenciais do passado, talvez seria uma maneira de estabelecer uma relação de empatia. É um conceito novo que nunca tenho falado, numa parte, a primeira vez que falo isso. Espaço existencial diria o seguinte. Por exemplo, eu espero que Marcelo, Alexandre, Tamara e eu, depois da palestra, depois da discussão, vamos jantar juntos. E, neste momento, a gente vai conversar, claramente. E, segundo as vozes que temos, neste caso, três vozes masculinas, uma voz feminina, e segundo a posição na nossa mesa, vamos estabelecer um espaço. E que não vai ser o mesmo espaço, o espaço que os três, Tamara, Marcelo e eu, tivemos antes da palestra, quando pegamos um café, né?
E vai ser outro lugar. Quero dizer que esses espaços são muito flexíveis, que não têm forma institucional. Fica claro isso? Em segundo lugar, está muito no fundo. A gente nunca pensa nesses espaços. E ao mesmo tempo, escrevi recentemente em inglês, they are the fabric of our life. Toda a nossa vida tem lugar na substância desse espaço. São momentos que estamos completamente sozinhos ou sozinhas. Não estamos nesses espaços. Fica claro? Então, como um novo objeto para a história, poderia ser interessante para a disciplina do passado. Poderia ser interessante se a gente consegue reconstruir espaços existenciais do passado e talvez construir espaços existenciais do passado teria uma potencialidade de uma relação mais empática com o passado. E você se pode imaginar como eu vou logo umas propostas, vou dar alguns exemplos, mas como a gente falava, qual era a relação. Por exemplo, uma coisa interessante que ninguém sabe porquê. Ao menos na Europa, as vozes masculinas se sabem pela primeira rádio. A rádio começou mais ou menos nos anos 20. O uso da voz masculina na Europa era uma octava mais alta que hoje. Quer dizer, os espaços existenciais eram diferentes, então. Né? Por exemplo, se não, vocês já têm ouvido gravações do Adolf Hitler. Ele não só tem, infelizmente, eu sou do sul da Alemanha, tenho um acento muito do sul da Alemanha, austríaco, mas a voz é bem alta. A voz é bem alta, né? Quase uma voz assim hoje não se usa. Então, esses espaços existenciais seriam uma coisa interessante de reconstruir. Mas, basicamente, e o conceito que mais quero sublinhar é um conceito bem complexo. Eu pensaria que novos departamentos do passado, de história, mas falo do passado, deveriam cultivar mais imaginação. Imaginação em dois sentidos. Imaginação em dois sentidos. Em primeiro lugar, se a ideia antiga de prognosticar o futuro, de ajudar a escolher o futuro, já não funciona, talvez uma nova tarefa desses departamentos poderia ser de imaginar futuros. De imaginar futuros baseando-se não em um passado relativamente recente, mas um passado muito longe. A capacidade de imaginar um futuro, até a capacidade de imaginar outros departamentos de história. Mas também, eu acho, para a tarefa de empatia. A gente nunca vai saber como outra pessoa, uma pessoa do século da Revolução Francesa, uma vítima da Revolução Francesa, vítima da Revolução proletária na União Soviética, qual era o dó. Mas tudo o que a gente tem é se imaginar a dor. Só uma palavra sobre o conceito de imaginação. O conceito de imaginação, precisamente, não é a conceitualidade muito, muito diferenciada. O conceito de imaginação seria, como um filósofo de língua danesa uma vez falou, substância de conteúdo. Imaginação tem semelhança com sono. Quando a gente desperta e teu namorado pergunta qual foi teu sonho, você vai fazer uma narrativa normalmente. Mas o sonho não acontece assim. Né? O sonho é uma simultaneidade, provavelmente, de imagens, não de conceitos, etc, etc. Aquela capacidade de projetar imagens no futuro antes de conceptualizar. E outra coisa complicada de conceito de imaginação, por exemplo, Lacan, todo mundo conhece, mas eu acho que Lacan tem razão de dizer que imaginação sempre tem um
uma participação corporal. Ouso falar no Brasil, se vocês têm uma imaginação erótica, tanto mulher como homem, como outro gênero, quase sempre tem consequências corporais, que você pode observar. Fica muito claro. Então, vocês veem que um dos meus próximos projetos é escrever um livro sobre aquele conceito de imaginação, um conceito muito complicado, que estou longe de dominar, estou longe de ter desenvolvido. Mas o que quero dizer é que para departamentos do passado que reagem a este novo, esta nova temporalidade cotidiana, seria importante imaginação jogar um papel mais interessante e mais dominante. Bom, então já muito brevemente, para vocês imaginar uma... Onde tem meus óculos? Aqui. Não podia ver as minhas notas aqui. Por isso eu falo com a mão. Riso. Não, 5 minutos. Imagens de uma nova, queria falar de imagens de uma nova praxis nos departamentos de história. Em primeiro lugar, por exemplo, relações com textos do passado. Ao menos em história do Brasil seria importante recitar textos do passado e tentar de recitar textos do passado incorporando-os. E também tentar de recitar, talvez, com o sotaque do passado. Né? A prosódia, a pronunciação do português do Brasil era diferente do século XIX. Você precisa de imaginação para isso. Mas também, porque a história, sobretudo, é relação a textos, não exclusivamente, também seria interessante, eu comecei como medievalista, tem uma impressão das condições históricas de produção de textos. Saber como um monge, no século XI, XIV, XII, XIII, produzia um texto com uma pluma, muitas vezes não compreendendo o texto, como uma letra com outra letra, fisicamente, era fisicamente um trabalho duro. Um primeiro exemplo seria ter uma relação de incorporação à textualidade. Esse seria um primeiro exemplo que queria dar. Um segundo exemplo para aquela disciplina diferente, aqueles departamentos diferentes, seria realmente talvez tentar de incorporar certas situações. Eu não sei quantos de vocês têm uma educação católica, em Minas muitos provavelmente, e têm feito uma confissão no confessional. Quando eu fiz a minha primeira comunhão, era obrigatório. E sobretudo quando o sacerdote tinha o que se chama dragon breath em inglês, alento de dragão, era horrível, está tão certo. Mas saber, você, uma genuflexão, estando lá na escuridade, reviver uma situação assim, atuar uma situação assim. Ou como para vocês, como eu sou da geração que se chama na Europa da Revolução dos Alunos, em 1968, a gente teve um complexo de conspiração, tudo era conspiratoriamente. Vocês, os jovens, imaginar uma situação assim e incorporar uma situação assim. Não como uma obra de teatro, mas mais que só ler textos, só ler documentos, tentar de incorporar uma situação assim. Ou pensando na cultura dos museus, como aquela coisa de se agarrar, seria interessante se perguntar se poderia haver mais objetos nos museus acessíveis a um contato físico, a um contato háptico. Sei que é problemático, mas se perguntar. Também, eu acho que os museus poderiam fazer muito mais uma representificação do espaço. Então, quando falava do confessional, por exemplo, como falava de certas, por exemplo, reconstruir, não só visualmente, mas corporalmente,
o ritual de um parlamento da antiguidade, né? Como era isso? Até uma situação da antiguidade romana, eu vou dar um exemplo que achei incrivelmente impressionante, e isso na capital da Latvia, em Riga. Riga tem um museu da ocupação, porque um país, como todos os países bálticos, que durante a Segunda Guerra Mundial estava ocupado pela União Soviética, e depois para durante três anos da Alemanha Nazi, e logo outra vez da União Soviética. E a diferença, eles reconstruíram esse museu, um espaço de um campo de concentração alemão, um espaço de um campo de concentração soviético. É completamente diferente. O campo de concentração soviético teve uma coisa cínica, quase, uma coisa de tortura. Por exemplo, você só podia beber água de um receptáculo, um recipiente que cortava os lábios. Você não podia beber sem sangrar os lábios. Isso não existia de jeito nenhum entre os nazis. Os campos de concentração nazis têm uma poupança extrema de extrair energia física dos presos, logo condenados a morrer, até um certo ponto, né? Usar completamente, sangrar não, porque devem ter a última energia que devem ter. E também sabe por que os nazis decidiram fazer as câmaras de gás e matar não só os judeus em câmaras de gás, sabe por quê? Por razões ecológicas, porque matar por gás era mais limpo ecologicamente que matar. Então, isso não tem nada de cínico. Se você é a primeira vez que percebi isto, um campo de concentração nazista era uma industrialização, uma administração da matança. Quando os campos de concentração soviéticos tinham uma coisa muito mais cínica, né? Não tem outro conceito. Quer dizer que isto seria precisamente um exemplo, aquele museu em Riga, que acho realmente genial, mas de fazer isto mais, de ter uma relação de empatia e não só de interpretação passada. Fica claro isso. Eu vou saltar mais exemplos. Tenho uma impressão como... Isso não é um programa para os novos departamentos. Estou falando de dimensões que a gente poderia talvez enfatizar mais, né? E gostaria de acabar dizendo o seguinte: vai dar uma impressão estranha e ingênua, mas contudo eu estou argumentando, estou sugerindo uma relação mais, entre aspas, vou explicar, estética ao passado. Agora, normalmente, quando falamos de estética na vida cotidiana, falamos de prazer. E realmente, juro, não tenho nada contra prazer, até os 74 anos, mas estou usando o conceito de uma forma diferente. O primeiro intelectual que usou o conceito estética, no sentido mais ou menos de hoje, que não, estética não existia no grego antigo, né? Um conceito que usou por primeira vez, uma tese de magistério, no ano 1734, numa universidade que então é muito importante na Alemanha, a Universidade de Halle, ao lado de Leipzig, de um cara que se chama Baumgart. E este foi um momento da grande racionalidade do século XVII, racionalidade do século XVIII, quer dizer que a relação do mundo era quase exclusivamente uma relação espiritual, você interpretava. Então, o conteúdo da tesina do Baumgart era sobre algumas condições de poemas recitados, é o título. E ele dizia que quando a gente está ouvindo um poema recitado, você, claro, vai interpretando, vai atribuindo sentido ao que está ouvindo, mas ao mesmo tempo existe a prosódia. E você não pode evitar a prosódia. A prosódia tem um pacto sobre o seu corpo.
E a prosódia não necessariamente se pode subsumir na interpretação. Então, precisamente, aquela simultaneidade entre interpretação, atribuição de sentido e uma relação corporal, incorporação, empatia, etc., etc., esta simultaneidade seria basicamente o que a gente chama de estética. E neste sentido, eu imagino, vai ser um futuro que eu não vou viver, que as instituições acadêmicas ocupando-se de passados, departamentos de história, mas sabem por que não que eu disse história agora, deveriam ser estéticos mais neste sentido. Enfatizar mais e construir mais uma relação. De um lado, de interpretação, isso tem que continuar, de conceitualização, mas ao mesmo tempo, uma relação também de incorporação, espaços, por exemplo. Uma relação de empatia ao passado. Isso, vocês, sua geração, num lugar como o Departamento de História aqui de Mariana, realizar isso seria realmente um sonho para mim. E agradeço muito, muito, muito a atenção. Muito obrigado. Bom, a gente tem pouco tempo, mas eu também acho que é bacana a gente terminar sem vocês falarem, sem vocês conversarem um pouco com o CEP. Antes então de eu abrir, eu vou agradecer, né? No início eu acabei não agradecendo, porque justamente pelo horário eu queria que o CEP falasse, né? Mas agradecer aqueles que tornaram possível a vinda do CEP. Né? Então são os programas de pós-graduação em filosofia e o programa de pós-graduação em história da UFOP. Né, e o Núcleo de Estudos em História, Historiografia e Modernidade, o NEM, que inclusive está aqui gravando, né, a fala do CEP. A gente tem aqui a presença do André Freixo, que é um amigo querido, que é vice-coordenador do curso de pós-graduação em História. Então, agradeço ao André por essa parceria. E abro então, a Tamara já levantou a mão. Para que vocês possam fazer perguntas, enfim, para que a gente possa conversar um pouquinho, a gente não tem muito tempo. Uma coisa, o Marcelo dispõe do tempo, mas queria dizer com Tamara, eu estou realmente com a antecipação da tua pergunta, mas a gente se conhece bem, ela conhece bem a minha obra. Eu realmente falei bastante ingenuamente, né? Tem notado, eu não sei muito bem o que fazer com a corporação, mas lançar aquela ideia é importante. E gostaria que você tenha a mesma interação política para suas perguntas. Não reprimir perguntas que acham que não são suficientemente sofisticadas. E realmente, Marcelo sabe, eu falo muito disso, eu acho que aquelas perguntas que parecem ingênuas são normalmente as mais produtivas, tanto para vocês como para mim. Quer dizer que, por favor, não fazer autocensura. Até mais. A gente faz uma rodada, né? Isso. Nossa, tá muito cheio. A gente tem mais um colega. Podem levantando mão, eu levo. Ah, se bem que vocês devem estar gravando, né? Não seria era legal que viesse aqui, né? Virem usar o microfone. Não, por favor. Vou ficar de pé, então. Certo, querido, primeiro agradecê-lo, né, pela sua palestra. Pela sua generosidade, né, de ter vindo até o FOC, né? Eu quero fazer uma pergunta e dois breves comentários, né? O primeiro é sobre a vinda do CEP em 2009 na UFOP. Eu era uma aluna do primeiro ano da graduação, não sei se alguém estava naquela primeira palestra, o André, provavelmente também estudante de pós. E naquela ocasião o CEP trazia uma reflexão sobre depois de aprender com a história, que é um texto que a gente usa bastante aqui na UFOP, né? E como aquela palestra, né, naquele momento, exatamente do começo da minha graduação, teve um impacto, né,
nos trabalhos que vieram a ser desenvolvidos na UFOP posteriormente. E aí, uma coisa que me impressiona, e eu acho que é super interessante a sua palestra hoje, né, agora em 2022, recolocando a questão sobre o que fazer, né, com essa situação pós-histórica, né, que departamentos de história poderíamos construir na medida em que esse debate já ficou mais claro para a gente desde então. E um relato que eu acho que vale a pena colocar, eu tenho percebido, acompanhando também os trabalhos desenvolvidos aqui no Programa de Pós-Graduação em História da UFOP, uma demanda, né, isso acontece também bastante na graduação, dessa geração de estudantes, por isso acho importante talvez esse comentário, de uma espécie de desconforto com a escrita acadêmica convencional, ou seja, de uma historicização do passado convencional, das formas de narrar né, esses objetos, né, que de alguma maneira não cabem precisamente nos nossos formatos de teses e dissertações e artigos acadêmicos. Né? E eu percebo isso porque a gente tem desenvolvido até alguns trabalhos que o Marcelo orienta, que o professor André orienta, que vão já escapando desses formatos convencionais de narrativa. Né? Então, eu queria, de repente, te ouvir um pouquinho sobre isso, né? Sobre possíveis formas, né? De outras possíveis formas de se relacionar com o passado, né? Que passa pela incorporação, pela empatia. Né? Vamos demandar, necessariamente, também outros modelos de escrita, né? Outras aberturas de escritas para além daquelas convencionalmente consideradas acadêmicas. Né? E um outro ponto que gostei bastante de te ouvir é quando você propõe que os cursos de história poderiam ser também espaços de imaginação de futuros. Né? Os meus cursos de teoria da história nos últimos anos, parte deles a gente tem dedicado com os alunos exatamente a fazer isso. Né? Então, depois da leitura dos seus textos, dos textos de Artori, dos textos do Chakrabarty sobre o antropoceno, a gente passa por um exercício que é que futuros possíveis então temos. Né? E no primeiro momento os alunos se desesperam e dizem: acabou, o sol vai explodir, vamos todos morrer e não há futuros possíveis para nós escrevermos coletivamente naquela sala de aula. E, então, o primeiro momento é de um desespero absurdo. Então, comecei a desenvolver um exercício com eles que era, primeiro, bom, ok, então, do ponto de vista, quando a gente toma essas teorias da história, enfim, sobre a temporalidade, a gente toma o futuro a partir de um lugar muito abstrato, né? Então, eu peço a eles que me comecem a descrever cenas dos seus cotidianos, do caminho da universidade, de algum filme que assistiram, de alguma coisa que tenha produzido alguma intensidade, né, no sentido da presença que você traz, e que, claro, a gente trabalha em sala. E aí tudo começa a mudar, porque pequenos cenários, pequenas experiências, que são muito pequenas, muito regionais, muito particulares, começam a impulsionar imagens de futuro muito mais concretas. Né? Então, isso me chama a atenção. Um outro ponto que me chama a atenção, então, foi quando comecei a trabalhar com eles o que eles sonhavam, as imagens oníricas. Né? E o quanto essas imagens podiam sinalizar não só as nossas angústias, os nossos medos, as nossas ansiedades, também alguns desejos, mas também mundos possíveis. Né? E vamos trabalhando isso coletivamente, o que vai exigindo, de novo, volto na pergunta anterior, né? Formas de narrar essas imagens, né, que escapam às narrativas convencionais, e os resultados são realmente muito impressionantes. Né? Então, é um pequeno relato de uma experiência que eu acho que interessa, porque quando dei aula na UFOP, percebi aqui também nos estudantes, acho que é uma coisa muito mais geral do que parece, né? Essa necessidade de relações com o passado, né, que sinalizam exatamente para os conceitos, para as categorias que você trouxe, e para essa necessidade de escrita também que escapa às questões convencionais. Então, me parece fazer muito sentido ouvi-lo aqui na UFOP sobre essas questões. Quem está inscrito? Tudo bem. Boa noite. Boa noite. Muito obrigado pela presença hoje. Eu acho que uma coisa que eu poderia dizer que a gente fala muito com todos os alunos, né? É sempre legal quando a gente vê a pessoa física que a gente estuda. É sempre uma honra. Exatamente. Como a gente estava pensando nesse presente dilatado, uma coisa que tem acontecido muito, pelo menos aqui no Brasil,
um uso do passado de uma forma tecnicamente nostálgica, né? O passado virou meio que uma arma. E eu queria saber mais ou menos, é uma pergunta bem simples, quais seriam algumas formas que a academia teria, para além do que foi debatido hoje, assim, palpavelmente falando, para a gente conseguir modificar um pouco isso, tendo em vista a estrutura acadêmica que a gente tem muito rígida, esse entendimento da disciplina histórica, porque o que a gente vê é ela cada vez mais se distanciando da população, se tornando nada mais, nada menos do que uma memorabilia. O que que seria só isso? Mais alguém? Deixa eu fazer isso, peraí. Yuri, então, pode falar agora. De novo, vamos ser redimidos. Eu vou dar uma resposta muito breve para mais standards. Menos de 10 minutos, não? E já vai acabar. Também tenho fome. Boa noite. Prazer te rever de novo. Não sei se lembra, mas participei de um encontro em 2014. E no intervalo a gente ficou. Era um mini curso sobre estímulos. E no intervalo nós ficamos conversando sobre os seus personagens preferidos. Yuri no Brasil. Da recherche. E a sua fala me remeteu muito a esse momento daquele grande arco no romance do Proust, quando ele começa a ter aquela epifania com a Madeleine, até o momento, no último romance, no último volume, em que ele tropeça, e aí ele faz uma grande reflexão e se fecha o arco, né, que seria aquele momento lá da Madeleine. E eu não tinha entendido isso muito bem, mesmo lendo. Depois eu fui entender um pouco melhor quando eu visitei um museu e tinha lá o quarto dele, com a mobília toda. Eu acho que naquele momento eu tive uma experiência que talvez tenha sido próxima do que o senhor disse na noite de hoje, assim. E pensando nessa minha experiência, eu queria saber como seria ler um romance do século XIX, por exemplo, e deixar o corpo falar antes da interpretação. Seria algo próximo de reativar a leitura, no ato da leitura, no nível do poético, como se não tivesse lendo só um romance em prosa, mas um poema, né, para reabilitar o estético no nível mais no nível que ela tinha para os antigos? Seria algo nesse sentido, como algo próximo do que o medievalista Paul Montor fala num livro sobre poesia? Era isso. Obrigado. Obrigado. Olha, em primeiro lugar, agradeço sempre cada pergunta, claro, mas agradeço no sentido que vocês não sendo muito defensivos, né? Porque, como insisti, eu não tenho uma proposta institucional já muito elaborada. Só eu queria ir além, voltando a Tamara, disto de depois, né? Depois do post-histoire, depois do post-histoire, etc, etc. E já dizia que não reflexionar a gente deixa atrás, mas fazer um impulso, quase. Não uma proposta, um impulso, talvez uma sedução, para falar mais eroticamente, de imaginar já uma prática nos departamentos futuro, que seria diferente. Nesse sentido, há uma descontinuidade. Eu acho, entre todas as falas que fez aqui, que sempre foi depois. Então, qual pode ser o impulso? E quero reagir a três coisas das três posições. Em primeiro lugar, o que a Tamara estava dizendo, que basicamente eu não tenho nada contra narrativas, mas claramente o discurso dominante nos departamentos de história é de interpretar, ao mesmo tempo garantizando uma referencialidade. Se tem que dizer uma coisa que realmente aconteceu e você logo vai dar sentido, tudo bem, mas o primeiro passo
seria um espaço de experimentação de discursos. Experimentação de discursos, isso deveria estar permitido, não só aos professores, também aos alunos, que vem com um problema institucional, porque se você permite, você vai motivando a experimentação, é muito difícil de dar notas. E como o estudo entre as ciências humanas tem uma coisa de formação profissional, é ingênuo, ingênuo demais achar que isso está sem notas. Eu não tenho uma solução, mas deixar um espaço para experimentação discursiva, como você está fazendo, a gente está falando isso hoje, Tamara. Segundo lugar, ainda na escrita, deixar mais espaço à imaginação no sentido de substância de conteúdo, de não sempre fazer distinções, mas imaginar uma situação do passado sem que isto seja já ficção. Sabe o que quer dizer? Que eu não sei exatamente como se pode... De deixar mais espaço livre a jogo da imaginação, a espontaneidade da imaginação, sem abandonar completamente aquela obrigação a uma referencialidade. Mas por isso falei, por exemplo, da empatia. As pessoas nunca vão saber como exatamente era o sentimento dos vítimas do nazismo, é tão uma fixação lá, porque nasci na Alemanha 3 anos depois do final do nazismo. Então, a gente nunca vai saber como era exatamente o dor físico e a reação psíquica do estresse, da depressão, individuar essas situações. Mas, ao mesmo tempo, a única aproximação possível seria uma aproximação da imaginação, que não seria ficção. Então, um problema quase conceitual de pensar, e não ter uma solução, como a gente pode deixar mais espaço à imaginação sem ser ficção ao mesmo tempo. Eu não estou propondo romances históricos, eu não tenho suficientemente referencialidade. E em terceiro lugar, também difícil de imaginar e provavelmente muito caro, mas aquela ideia que a gente, tanto os professores, os alunos, mas a gente não deve fazer aquela distinção, não só se aproximam discursivamente do passado. Né? Por isso falei, por exemplo, aquela coisa do meu avô materno. Talvez, no espaço, imaginar aquele livro, ou do monge medieval escrevendo um manuscrito. Né? Como seria isso? Uma pluma, como um pé, como se chama? Pergamento? Pergamento. Escrevia um pergamento que era a pele de um animal, né? Que é bem diferente de escrever sobre papel, etc, etc. De reincorporar aquela situação. Isso quer dizer que tentar ir além de experimentos da escrita. Né? O problema da escrita seria como deixar mais imaginação sem que seja ficção, mas o problema institucional seria como a gente poderia ter, fazer parte dos departamentos, da prática, da disciplina acadêmica, uma incorporação que não necessariamente se tem que redimir uma escrita. Sem dúvida, a escrita vai dominar. Mas por isso falei, por exemplo, já na escrita, de recitar textos, de recitar poemas do passado, até talvez de recitar um discurso político do parlamento depois da independência, etc. Vocês percebem muito bem até os limites da minha imaginação. Mas agradeço muito de novo a presença. Foi a primeira vez que tentei fazer uma coisa assim, e nesse sentido foi um experimento para mim.
E tô saindo de esta sala, tô saindo de Mariana muito, muito animado, muito mais animado que eu imaginava. Muito obrigado.